Fala galera, pra quem não assiste o canal, se inscreva no canal, ativa o sininho para mais vídeos, para não perder nenhum vídeo que sair. E bora então se inscreva no canal. No vídeo de hoje, tô aqui na pocilga do meu pai. Já são 5 horas do dia. Ó gente, que sol lindo. Não dá muito pra ver, né? Refletir. Aí aqui tá a pirruta, o prego. Ai, formiga danada. Vamos atualizar mais. Aqui, ó, ela e a Lei, Dulce e os três filhotinhos. Aqui tá a Bravona, Adorada, né? Adorada, gente, né? Ela não é adorada, assim, adorada, adorei, entendeu? É dourada, douradinha, porque ela é meio vermelhinha. E quando ela era mais nova, não era tão vermelhadinha assim. Tipo assim, demora tempo, né, pro porco vermelho ficar vermelho. Quando ele é bebê, filhotinho, ele demora pra trazer essa cor, né? Depois de apartar é que vem a cor, entendeu? Aqui tá os cevegões, os baculim. E aqui a Leite, que é a irmã da Dulce, e Dulce é a irmã de Leite. E aqui o nascimento da vida, que eu vou mostrar agora pra vocês. Essa cabra, né? Eu tinha mostrado aqui pra vocês. Ó o brilho dela, graças a Deus, gente, que Deus benza, né? Vou não apertar porque é o alimento dos bebês, né? Aqui, gente, olha que bonitinho, meu Deus. Não, você é vergonha. Mas não se vergonha. Eu sei vergonha. É muito vergonha, meu Deus. Gente, não é meu não, mas eu trato como se fosse meu, entendeu? Ai, olha que patinha bonitinha. Olha como tá quentinha, bebê. Como tá quentinha essa perninha. Meu Deus, tá lá roxa. As orelhinhas bonitinhas. Bichinho, cagaram em cima do coitado. Tirar cocô. Ah, tá sequinho. Ai, tirei. Bichinho. E aqui o outro, gente. Se lembrando, são 2 machos. E ó, a mãe branca e eles são todos 2 pretos. Mas que é branco, diga, mas que eu sou sem vergonha, é que eu sou. Ai, meu Deus, olha, roxa. Vou botar aqui pra vocês verem eles aqui mais melhor, né? Logo, logo, gente, daqui pro dia 20 para... Não sei exatamente, mas quando eles estiverem espertinho, aí já pode soltar eles aqui, né? Nessa parte aqui. Não nessa parte aqui pra ovelha dos meus filhotinhos, mas no quadrado aqui, da parte deles, né? Da parte do meu pai, onde fica só as cabras, ovelhas, tudo fêmeas, tá? Assim, fica macho, fica, mas porque nós não tem, tipo assim, nenhum bicho macho, entendeu? O que nós tem mesmo é só as fêmeas, que é as ovelhas, né? E essa cabra, só que essa cabra também não é nossa, é do compadre do meu pai. Aí, nós deixamos ela aqui, entendeu? Ele falou com o meu pai pra deixar ela aqui, meu pai deixou, entendeu? Aí nós cuidamos também, entendeu? Aí ele traz comida, de vez em quando bota água, de vez em quando não, quando ele manda, quando ele pede, entendeu? E quando ele coitado tá sem água, né? Eu acho que meu pai viu aqui já tirou água, porque tem vezes que ela derruba quando não mija, etc. Não, mijar não mija tanto assim, entendeu? Agora, quando eram meus bodes, ninguém não segurava não. Era cocô dentro de água, misericórdia. Tinha que lavar quase toda semana o balde. Eu lavava 2 vezes por semana, mas aí eu vendi, né, meus bodes. E fui juntando, depois vendi minha porca e comprei o meu bezerro, né? Olha, será que ele pensa que isso aqui é mamadeira? Eu acho que não, né, gente? Porque eu já tô bem despertinho. Quietinha, menina.
Aqui, ó. Olha, olha. Olha, gente, olha. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que coisa luva. Aqui, ó. Olha, aqui, ó. Ai, tá mamando. Quer mamar você também? Chega, vá pro outro bico. Vá pelo outro bico. Vem aqui, rapidinho, chega. Isso. Quietinho, vem negando que ele tá mamando. É aqui, meu filho, aqui, ó, ô bebê. Psiu. O tuco. Vem aqui, você pegou. Ai, vem aqui, cabitinho. Aqui, ó, o peitinho aqui. O bico do peito aqui, ó. Não, meu filho, relaxa, depois você dá um banho nele. O banho que eu digo, gente, é quando ela lembra, entendeu? Aqui embaixo, o peitinho aqui, ó, o bico do peito. Minha filha, pra que fazer isso com o bichinho? Pode ir não, negona. Olha como é. Ela, gente, pra quem não sabe, ela é cabra de leite. Ela não é dessas cabrinhas normal. Porque se ela fosse dessas cabras normais, ela não tinha esse tanto de ubi. Esse tanto de leite. É, também, né? Entendeu? Esses bichos é tão ruim, minha gente, desse mundo de vender que ninguém nem sabe. Bom, só sabe quem cria, né? E quem já criou. Agora o que é ruim de vender é. Deus mesmo como é ruim de vender. Mas quem gosta de criar, cria, né? Nunca para. Agora eu não gosto de comer na carne dele. A carne dele que eu mais gosto mesmo é a buchada. Da carne do bode, da cabra, enfim. Agora, interessante porque todas têm a barbinha. Todas têm que ter barba. Principalmente as grandes. Só faltou o chifre. Diga, não, quando sou conha. Meu Deus, mas Deus benze, minha gente. Ela gostou que ela não pulou. Vou fazer um cafunézinho. Olha, tem palma, tá vendo? Tem casca, tem capim, tem milho. E que senta. Eu vou mostrar aqui pra vocês as ovelhas. Vem. Jogo por aqui mesmo. Quando for ainda nesse mês ainda eu limpo, né? Isso aqui já serve, gente, também pra eles dormir. Eu boto também, entendeu? Eu ia botar crueiro, mas vocês não gostam. Cadê o salzinho de vocês? Tá aqui, né? Aqui, gente, ó, o salzinho delas. É sal próprio, tá, gente? Pra bode mesmo. Pra bode, cabra, tudo. Tudo que for... É caprino, né, gente? Conjunto de ovelha, conjunto de boi, bovino, conjunto de cavalos, equinos, suínos, cabrinos, cabrinos. Tamo um pouquinho, tamo. Ai, minha filha, tamo um pouquinho. Ai, brincando, minha gente. Ai, Senhor. E é isso aí. Aqui 1, 2, 3. Aqui o coxinho delas. A aguinha aí. Olha. E aqui o capim tá tudo já crescendo. Tá vendo? E eu vou mostrar pra vocês ali o pastinho delas. Entendeu? Eu vou deixar por aqui mesmo. Não tô podendo ajudar. Pois. Aqui, gente, olha. É esse pedaço de terra tudo aqui, bora. Isso tudo é tudo coisa, entendeu? É tudo só pra elas. Aí, quando o capim acabar, nós vamos ter que já entrar. Infelizmente, já vai ter que entrar no capim. Bora, vamos pra lá. É porque elas não gostam muito de passar aqui porque tem uma galinha, entendeu? Aí elas não gostam muito de passar por aqui. Olha, a galinha ainda tá chocando a gente. Nada. Aí eu nem boto coisa, né? Que a galinha não é minha. Olha. Olha que ela choca. Tá quente, mas não choca nada. Eu vou ver se eu arrumo uns 2 ovos, 3 pra botar aí debaixo dela.
Eita. Não, minha gente, o pai tem que resolver isso aqui. Isso aqui é grave, esses fios podem não ficar aqui, não. É, porque senão fica ruim para as ovelhas. Olha, esses fios da gota de energia. Não. É assim, assim. Assim, assim. Pronto, puxou aqui, ó. Queria só botar uma coisinha assim, só. Mas eu deixo do jeito que tá. Por segurança. Aí lá estão elas. E eu vou sair agora, que é pra mostrar pra vocês como é que tá os pintinhos aqui. Os pintos não, minha gente, os frangos, né? O papai plantou um pezinho de maracujá aqui, ó. Cobriu com coisa. Porque também, né? Já sabe. Como ovelhas cabrinos são, né? Não pode ver qualquer coisa que rói. Por isso que eu... Peraí. Ai, peraí. Peraí, gente. Ai. Água da chuva. Aqui tá os pintos. Aquele capão ali, ó. Tá querendo pegar as galinhas. Parece que é só ele de mais macho que tem aqui. É só ele. Aí aqui, né? Eu botei umas coisas mais melhor deles dormir e botei um tecido de madeira mais liso. Aí como já tá meio úmido, meio molhadinho, aí ficou melhor de jogar. Pera aí. Sim, gente, eu acabei de voltar aqui já. Ai, meu Deus. Eu vou botar isso aqui, né? Esse tantinho aqui pra minha porca, né? Que eu não comi muito. Mas eu vou ir botando mais. Só que, né, mas gente, também só com uma mão é meio grave. Bem grave, quero dizer. Eu vou pra essa. Para que eu vou botar aqui, depois eu conto aqui com vocês, beleza? Bora lá. Pera aí, gente. Peraí, olha, não, depois o meu pai vem aqui e dá comida a eles. Eu mesmo, a minha parte fui. Pera que eu vou logo botar, pegar, né, quer dizer, um pouquinho de ração pros pintinhos. Pintinho não, né? Os frangos, as galinhas e etc. Porque não são mais pintos, né? Já são teoricamente frangos. Ai, gente, que ódio essas formigas também. Calma, pegar bem cheio. Não cheio, né? Mas sem meio. Aí eu boto aqui, ó, pra dentro. Botou. Pronto, passo embora. Aí eu passo aqui, ó. E é isso aí. E tá com o vídeo e falou.